Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos para mais um passo a passo aqui no canal. Para os que estão chegando agora, sejam bem-vindos. Para os que já são, um forte beijo. Sejam bem-vindos também para esse passo a passo desse peixinho aqui que vamos fazer para decorar a nossa parede de jardim, certo? E os materiais são um molde, certo? O molde vocês podem estar pegando até esse molde aqui que eu fiz. Eu vou deixar essa foto aqui lá no grupo New Arts com Amor do Facebook. Quem quiser ir até lá também, vai lá para nos acompanhar e ver os nossos trabalhos, né? E nos seguir lá também, é bom a gente compartilhar e discutir nossas ideias. Mas enfim, arame galvanizado, areia peneirada e úmida e aquela velha massa de cimento e rejunte que eu vou deixar aqui no card e na descrição do vídeo. É uma massa muito boa de modelagem, então é com ela que nós vamos trabalhar o nosso peixe. Então vamos começar. Enchendo aqui, ó, só essa parte aqui, fazendo um morrinho. Então, pessoal, vamos precisar também de algumas estecas, ó, pincel e água, e a nossa massa. Vou começar pelo corpinho. Ó pessoal, vamos fazer uns risquinhos. Que é a divisão da boca. Eu botei um saquinho aqui só para segurar. Agora vamos decorar. Thank you.
Vou fazer umas marcaçõezinhas aqui. As escamas do peixe. Aqui na flor. Então, pessoal, agora vamos esperar aguardar por 24 horas para secar, se for preciso lixar e a pintura. Ó, pessoal, como ficou ele, certo? Agora tirei já a areia, dei uma limpada aqui, vou fazer os acabamentos, colocar o ganchinho e fazer o cantinho e fazer o vaso. E a massa é aquela normal que a gente usa aqui no canal, certo? Como eu já disse, que vai ficar aqui no card, é só ir lá que vocês vão encontrar essa massa aqui. Então aqui já estava molhada, primeiro vou fazer aqui, essa parte aqui com vocês, do gancho. A gente faz os acabamentos por aqui, ó. Só pra ficar esses buracos aqui. Agora vamos fazer aqui, ó, o canto de fazer o vaso. Pra colocar cacto, suculenta, qualquer plantinha que vocês queiram. Vamos usar isso aqui, ó, para segurar a massa, certo? Aí vamos encher. Fazemos aqui um furo para drenagem, ó. E o acabamento. Aí esperamos por 24 horas para a gente retirar tudo isso aqui e a pintura, né? Que vai ficar a gosto. Podem colorir da forma que vocês quiserem. Eu vou usar a minha imaginação e vocês usem a de vocês, certo? E vamos esperar 24 horas para a peça secar e para começar a trabalhar ela. Só o nosso peixinho seco já, ó. Já lixei aonde eu queria lixar. Olhem bem como ficou ele depois de seco. Certo? Fiz um furinho aqui, ó. Aqui. Pra colocar umas gotas que eu fiz com a massa que sobrou de cimento. Aí quem quiser pode fazer estrelinha. Use a imaginação. Certo? E vou colorir ele todo. Vou colorir ele todo, pintando as rosinhas. Certo? Olha só como ficou bonito o vasinho. Pra colocar uma suculenta, um cacto. Né? Ficou bem show. Por trás, ó.
ficou bem resistente, certa peça. Aí, enfim, aí agora eu vou pintar o meu peixe a meu gosto, com minhas cores. Espero que vocês gostem também. Mas vocês podem soltar a imaginação de vocês e podem pintar o peixinho de vocês do gosto que vocês quiserem, né? As cores que vocês gostar também, que a gente tem que gostar da peça. Então eu vou pintar o meu e vocês pintam de vocês também, que eu quero ver depois. Beijo, beijo, beijo. Então, pessoal, finalizado o nosso peixe. Olha só a pintura como ficou bacana. Espero que vocês tenham gostado. Aí foi plantado mesmo aqui, ó. Aquele vasinho que eu tinha falado no rabinho do peixe. Olha só o degradê de cores. Vocês podem colorir. Eu acho que o peixe, quanto mais colorido, mais bonito ele fica. Então, para quem gostou, já deixa seu joinha aí, né? Se inscreve no canal, compartilha, comenta, que é muito importante. E um grande beijo. Espero que vocês tenham gostado do peixe e do passo a passo. Ó. Olha só que lindo, maravilhoso, suculento para enfeitar a nossa parede de jardim. Beijo, beijo, beijo do Nil. Um beijo bem forte, viu? Beijo, amores.